I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build. Salve, salve pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos com mais um vlog aqui no canal. Dessa vez trago para vocês o game do ano aqui no canal Auro BR, tá bom? Eu já tinha falado isso rapidamente em algumas lives aqui do canal, então para quem não segue com o canal tanto aqui no YouTube como nos canais de live, tem link na descrição, tá bom? Creio que vocês vão gostar bastante. E o bom de participar da live é que você pode interagir ao vivo comigo, né? Mandando mensagem no chat. Ou se você quiser, você pode, às vezes, pagar para uma mensagem se destacar. Enfim, lembrando que aqui no YouTube sempre a maioria dos gameplays, tá? Sempre são reprises, né? Enquanto eu faço a live, eu gravo ela depois, eu reposto essa live gravada aqui no YouTube. Tirando isso, tá bom? Pessoal, acabei fazendo várias séries aqui ao longo desse ano de 2023. Jogos que lançaram esse ano, jogos que lançaram anos passados, né? Mas enfim, o intuito não é só pegar os melhores jogos de 2023. Não, é os melhores jogos que eu joguei em 2023 aqui no canal Auro BR com vocês. E é muito bacana, né, para quem acompanha aqui o canal, que desde a primeira série, né, que foi lá no Dead Space 2... até a última série que eu fiz no canal nesse ano de 2023, que foi Naruto Ultimate Ninja Storm 4. Pra quem me acompanha, deu pra ver uma evolução tremenda aqui no canal, tanto na parte técnica, né? Agora tem um webcam, que antes não tinha, um microfone, tanto na parte, né, de entretenimento, né? No início das lives fica mais quieto, agora eu falo mais um pouco, né? Eu estou aprendendo aos poucos, mas foi uma evolução muito grande. O que eu quero melhorar ainda essa parte da webcam, né? Eu acho que eu ainda tô muito, sei lá, colorido, não sei, ainda vou tentar resolver isso futuramente, mas já eu creio que eu consigo resolver. Dito tudo isso, tá? Eu vou mudar minha tela agora e vou passando um vidinho que eu produzi para vocês, que eu vou mostrando as séries que teve aqui no canal, tá bom? E vou comentando um pouquinho de cada uma e depois eu falo para vocês, são dois ganhadores, um meu gosto pessoal e um pela votação do pessoal, tá bom? Vamos lá então, vamos mudar aqui então a tela, tá bom? Vamos mudar a tela. Aí temos o vidinho passando, tá bom? Aí para vocês. Aí temos Dead Space 2, Resident Evil Village, Tomb Raider, né? Temos também Resident Evil 4 clássico, Jedi Fallen Order, Forza Horizon 5. Vamos ver os próximos. Devil, enfim, Resident Evil 4 Remake, Ori. Quais mais foram os jogos? Assassin's Creed Valhalla, Hot Dogs Legion e Dead Space 3. Né? Tivemos The Division, A Way Out, Wolfenstein, The New Order, GTA 5. Dead Space Remake e a última série, Naruto Ultimate Ninja Storm 4, tá bom? Pessoal, foram vários games, tá bom? Se não me falha a memória, são 18 jogos que eu trouxe ao longo com vocês aqui do canal, tá bom? Dead Space 1 foi o 2 foi o primeiro e aí eu vim aos poucos trabalhando com vocês. Se não me falha a memória, foi no... não no Ori, se não me falha a memória, foi no Assassin's Creed Valhalla que eu introduzi o webcam, ou no Ori, se não me falha a memória, tá bom? Uma dessas duas séries eu acabei introduzindo a webcam no canal. E a partir do Assassin's Creed Valhalla eu mudei de cidade, então um pouco a estrutura aqui das lives também eu mudei bastante. Lançamentos do ano foram Dead Space Remake e Assassin's Creed Resident Evil 4 Remake e Dead Space 1 Remake foram jogos que eu lancei que foram lançamentos desse ano. Os outros foram lançamentos de anos passados, mas são jogos que a maioria ali eu acabei não jogando,
Tirando Resident Evil 4, que eu já joguei na minha época de infância, acabei jogando de novo no canal. Deixa eu ver, passar ali jogos que eu não tinha jogado e que eu já joguei e joguei de novo no canal. Deixa eu só passar ali de novo com vocês. Ah, o próprio Naruto Ultimate Ninja Storm eu já tinha jogado. O The Division 1, o GTA 5 eu já tinha jogado em off, né? Não tinha um canal ainda. Dead Space eu joguei, mas a versão clássica, não o remake. Então meio que eu mais ou menos sabia o que ia acontecer no game. Bom, vamos lá então. Vou dizer pra vocês qual foi o meu jogo que ganhou o meu coração esse ano aqui com vocês, tá bom? De todos eles, lembrando que todos eles eu gostei muito, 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 tá bom? Hora eu passei muito nervoso, tô passando hora aqui. Assassin's Creed foi a série mais longa do canal que eu fiz, né? Esse ano de 2023. O Resident Evil 4 Remake e o Dead Space Remake foram exemplos de como um remake bem feito deve ser feito, né? Naruto, um jogo lindíssimo de luta, tá bom? O único defeito dele é que tem muita cutscene, pouca luta na campanha. Enfim, vamos lá. Pra mim, o melhor jogo do ano de 2023 do canal Auro BR pro Auro é Resident Evil 4 Remake. Gente, o jogo é sensacional. Ele acrescenta coisas que tinha no clássico, que não tinha no clássico, né? Ele melhora muitas coisas, diálogos. Gente, é sensacional. Ele é o primeiro Resident Evil do clássico a ser dos remakes, a ser dublado, tá? Lembrando que o primeiro Assassin's Creed, se não me falha a memória, a ser dublado foi o Village, o 7, pelo que eu me lembro, não é dublado, tá bom? Vocês podem me falar na descrição, tá bom? Então ele foi o meu jogo preferido. Menções, o Dead Space Remake, foi um excelente jogo que eu joguei. O próprio Resident Evil 4 clássico foi um excelente jogo que eu trouxe no canal. O Village eu quero regravar ele, porque na época eu estava fazendo as lives, né, através do aplicativo da Twitch no próprio Xbox, e a imagem saiu não tinha uma qualidade de imagem nem de som, tava horrível, né? Então eu quero refazer ela futuramente, tá bom? Assassin's Creed Valhalla, ponto negativo, eu achei muito extenso, eu achei que a história muito enrolada, era muita linguiça. Então adoro, amo Assassin's Creed, falei várias vezes no canal, na série, né? Mas realmente eu acho que foi muita linguiça o game, tá bom? A única decepção que eu tive no game, de toda essa série que eu trouxe aqui pra vocês, gente, que eu comecei a jogar e eu não vi a hora de zerar. Falei, não aguento mais, né? Falei, não. Vai chegar um momento que eu falei, não tô mais aguentando jogar o game, né? Que eu falei, não acaba, parece que não acaba mais. Deixa eu ver se passa aqui. O Ori foi um jogo extremamente difícil no canal, passei muito nervoso com ele. Watch Dogs Legion foi mais ou menos, tá? Não fiquei muito à vontade. Por incrível que pareça, foi o GTA V. Não é que eu odeio GTA. Amo muito. Não vejo a hora de começar a jogar estrear, né? Lançar o GTA 6. Eu quero trazer aqui no lançamento do canal. Mas chegou um ponto que eu não sei. Eu acho que por eu já ter zerado 3 vezes, né? Zerei no Xbox 360, Xbox One. E essa seria a terceira vez que eu joguei, né, aqui no canal. Acabou me enchendo muito, né? Acho que foi por conta disso, tá bom? Então, jogo do ano pra mim, Auro, é Resident Evil 4 Remake. Pelos fãs, o que aconteceu? Eu tive pouca votação lá no Forms, então ficou meio empatado, tá? Então, o que que eu vou fazer? Por coincidência, o jogo mais visto no canal é Resident Evil 4 Remake. Mas o segundo mais visto, que também teve votação no Forms, foi a série do Forza Horizon 5, tá bom? Jogo extremamente bom, tá bom? Eu falei na série, né, nas lives, que eu prefiro o 4, mas o 5 é sensacional. Tive muito tempo de divertimento com o pessoal na live, interação, tá bom? Pessoal, então esses foram os games do ano de 2023 do Auro BR, Resident Evil 4 Remake, gosto pessoal meu, e
por questões de visualização e empate lá no Forms, Forza Horizon 5, tá bom? Pra quem não me conhece, caiu de paraquedas no vídeo, peço pra se inscrever no canal, comentar e compartilhar, assim vocês me ajudam demais crescimento no canal, tá? Lembrando que eu faço live, tem todos os dias quase eu faço live, se você for lá na plataforma de live, na Twitch, tem um cronograma lá embaixo, que eu creio que vocês vão gostar bastante. Também lembrando que na descrição tem o link de todas as minhas redes sociais, após, entre outras coisas, tá bom? Eu só vou deixar passar aqui as minhas redes sociais que está passando na tela e eu já faço o encerramento do vídeo, tá bom? Vamos lá. Aqui está aparecendo minhas redes sociais, TikTok, Instagram. E agora vem para um lembrete, né? Para vocês não se esquecerem de se inscrever no canal, porque senão você vai virar uma pessoa fodelástica, tá bom? Então é isso, pessoal, ficando por aqui. Tudo de melhor sempre, valeu, falou e fui!